Se você já fez algum tipo de programação, você deve saber que programar às vezes é frustrante, é confuso e até desmoralizante. Lembra quando você começou? Estava tão motivado, tão apaixonado pelas coisas que você podia fazer com isso? Talvez tudo que você via era pessoas construindo impérios, impactando bilhões de vidas com as suas linhas de código. Mas ninguém nunca contou sobre seus fracassos, as histórias não contadas das pessoas que caíram e as dificuldades que enfrentaram. A realidade é que, ao começarmos a programar e construir as coisas, elas quebram, ficam emperradas, os projetos são abandonados, negócios morrem, empregos são perdidos, startups falham, o tempo é desperdiçado. Fracasso após fracasso acontecem todos os dias. Programar é difícil e em algum momento você vai falhar. Você vai duvidar de si mesmo, vai dizer que não é inteligente o suficiente, que não tem sorte o suficiente, que não é talentoso o suficiente. Pior ainda, outras pessoas vão dizer que você não é capaz de fazer isso, que você não nasceu para ser empreendedor, que você não é inteligente o suficiente para ser um programador ou conseguir um emprego na área. E sabe de uma coisa? Eu vou te dizer a verdade aqui. Eu acho que talvez você não nasceu para ser um programador. Talvez você está perdendo só o seu tempo. Quer ignorar o meu conselho e fechar esse vídeo? Ótimo, então ignore meu conselho. Você ainda está aí? Isso significa então que você é um pouco teimoso, hein? Você não desiste, se importa. Significa que você falha o tempo todo. Mas você se levanta e fica mais forte. Significa que você é tolo o suficiente para tentar fazer algo que todo mundo diz que é impossível. Mas você vai lá e consegue. Você leva a tecnologia ao seu limite e está na vanguarda da inovação. Você vai ainda mais longe. E quando as pessoas dizem que você não pode fazer isso, você vai lá e faz. Quando dizem que você está perdendo o seu tempo, você volta, trabalha duas vezes mais e prova que eles estão errados. Quando dizem que você está louco, isso é um elogio para você. Se essa pessoa é você, então você é um verdadeiro programador. E precisamos de mais pessoas como você, porque precisamos de mais pessoas enfrentando o impossível e conquistando. Não importa se você está tentando só se formar numa faculdade de engenharia de software, conseguir um emprego de front-end, ou se está construindo uma startup de foguetes. Não importa. O que importa é que você não vai parar até atingir o seu objetivo. Programar não é sobre escrever código. Programar é sobre resolver problemas. Programar é ser resiliente. Programar está na vanguarda da tecnologia. Programar é sobre ser a sua melhor versão. Faça de 2024 um ano diferente. Compartilhe esse vídeo com um amigo que precisa ouvir essas palavras. Nos vemos no próximo ano.